que nada. Sai da minha frente, eu quero passar. Pois o samba está animado, o que eu quero é sambar. Este samba que é misto de maracatu, é samba de preto velho, samba de preto tu. Mais que nada, um samba como esse tão legal, você não vai querer que eu chegue no final. Que liga hoje a cidade de São Paulo até Jundiaí, com a complementação do trem Ter Cidades até Campinas e a possibilidade de incluir a linha 10 num projeto que fizemos ligando. Lá, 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 lá. De maracatu é samba de preto velho, samba de preto tu. Mais que nada, o samba como esse tão legal, você não vai querer que eu chegue no final. Oh, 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 Maria, Maria, oh, oba, oba, oba. Oh, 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 oh